O programa a seguir é livre para todos os públicos. Toda manhã, oferecimento Nova Mix Food Service, a sua cozinha ainda mais especial. Unimed Nova Friburgo, apoiar o Outubro Rosa, esse é o plano. Sistal, tecnologia em segurança, monitoramento 24 horas de câmeras e alarmes. E Supermercado Santos Reis, bom preço, conforto e qualidade perto de você. Bom dia, bom dia. Hoje, 19 de outubro de 2015. Mais uma vez, entramos no ar com o nosso Toda Manhã, cheios de disposição, alto astral, pensamento positivo e vontade de realizar coisas boas, o lema do nosso programa. E é claro, né, com menos uma hora de sono. É. Adiantou o seu relógio? Complicado, né? Para acordar a garotada hoje pela manhã para ir para a escola, provavelmente você teve o mesmo problema que eu. Ai, mas já está na hora. Aí espreguiça para um lado, espreguiça para o outro e dá aquela voltinha assim. Para um cadinho, acorda. Complicado. Até nos acostumarmos, né, com esse novo horário, realmente a gente tem que entrar nos eixos, tem que organizar a nossa vida, porque a gente sempre sente fome um pouco mais tarde, tudo, né? É uma hora mais tarde e a gente está uma hora mais cedo. Aí fica meio complicado de começar a semana dessa forma. Mas a gente vai se acostumar. Esse horário de verão vai até o dia 21 de fevereiro de 2016, viu? Então, até lá dá para se acostumar. Quem gosta, ótimo, porque chega no final da tarde, né, ganha mais tempo de sol, mais tempo de energia mesmo, né, ao ar livre e aproveita. Uns dizem que não tem economia nenhuma, outros dizem já que tem bastante. Fica aí sempre aquela situação, será, né, o cidadão comum sempre se pergunta, será que realmente tem um resultado positivo? A gente espera que sim. Eu, pelo menos, sou uma eterna otimista e espero que a minha parte, né, está sendo feita. Espero que a parte governamental também esteja, porque é o que a gente precisa, principalmente nesse momento de crise que a gente está vivendo. Então, economizar água é muito importante para que a gente possa ter energia, tá? Porque a energia depende, a grande maioria do nosso país, depende sim da água. E nessa estiagem que estamos, é muito complicado. Eu estava até conversando com a minha convidada, que eu vou apresentar já já, como as pessoas estão colocando ainda fogo nos seus lixos, nas matas e por aí vai. E aí acaba lambendo montanha acima. E aí? Daqui a pouco começa a vir chuva? Será que a gente vai ficar despreocupado? É muito complicado, depois de tudo que a gente passou na tragédia de 2011, a gente perceber que tem gente que ainda não aprendeu. E não aprendeu ainda pensando, poxa, não tem chuva, está seco, eu vou deixar o ar mais seco ainda, deixar o ar mais pesado ainda. Então vamos ter consciência, é importante, mas é de cada um. Não adianta a gente sair abraçando árvore, se ou a floresta inteira, se dentro de casa a gente não toma as nossas atitudes. Então vamos começar o dia pensando de forma individual para que o coletivo tenha um resultado importante. Então seja bem-vindo dessa forma, sempre com as portas da casa e do coração abertas, com muita boa vontade. E quando a gente fala boa vontade, a gente fala nela em relação ao meio ambiente, né, como a gente está falando aí das queimadas e tudo mais, da economia de água. Fala da boa vontade com as pessoas que estão ao nosso redor e fala de boa vontade também
para com o outro, até aquele outro que a gente não conhece. E é dessa campanha que nós vamos falar. O projeto Casca de Cebola está bombando e conseguiu mais um aliado. Eu estou aqui com a Lucy Leão, que vai explicar um pouquinho como isso está funcionando. Não é isso, Lucy? Seja bem-vinda. Bom dia. Bom dia. Bom, o projeto Casca de Cebola ganhou um aliado novo, não é isso? Isso. Fala pra gente o que é. A gente está confeccionando, né, as toucas de crochê de bichinhos. A gente faz vários bichinhos para doar para as crianças, né? E eu confeccionei também algumas tiaras e quero confeccionar bem mais, né? Porque a gente tem recebido muita doação, né? Graças a Deus, todo mundo tem sensibilizado, Colaborado, né? né? E assim, Luciana, eu pretendo continuar na campanha. Muito bom. Você já fez 50 toucas, não é isso? Tem como mostrar para a gente as imagens dessas touquinhas? Porque, olha só, essas são as tiaras, não é isso? Você Isso. confeccionou 50 dessas Isso. e também 50 touquinhas de Isso crochê. Olha que gracinha! E são para as crianças que têm câncer, não é isso, Lucy? aí. Isso. Isso aí. Esse projeto começou com uma enfermeira, não é isso? Conta pra Isso. gente. Na verdade, eu fui convidada, a enfermeira eu não conheço, na verdade, eu fui convidada pelo Léo. Aí ele pegou e falou comigo que eu já trabalhava, já fazendo as Mas toquinhas. essa enfermeira eu conheço. O nome dela é Juliana Alvarenga, filha da minha querida amiga Sandra Alvarenga. Ela é enfermeira, trabalha em UTI neonatal, né? E aí ela começou a perceber que as crianças estavam precisando. Foi uma ótima ideia, Foi uma ótima né? ideia. E o Léo me convidou, né? Porque ele gostou do meu trabalho, que eu já fazia. Aí eu peguei e falei, ah, eu vou fazer. Aí comecei a fazer e pedir, né, ajuda também nas pessoas, todo mundo colaborando. E sim, o pouquinho de tempo que eu tenho, eu estou fazendo, Você vai confeccionando. e continua fazendo. Isso. E como que as pessoas podem colaborar, Lucila? Olha, eles doam dinheiro, né? Passam o dinheiro pra gente, eu vou e compro e repasso para outra menina que está me ajudando também a confeccionar. E doa também, né, os materiais. E é Pode ser em assim, dinheiro ou em material. isso. Tá. E para quem que a gente faz essa doação? Olha, eu coloco, recebo ali na Lavini Sonhos, né? Tá. Perto da Torrone. A Lavini Sonhos é aquela loja que vende pijamas, Isso, não é isso? exato. Tá ali no edifício Trade Center, Isso na Rua Monte aí. Isso Líbano. aí, lá do Certo. Torrone. E acho que a Chica Chica também está recebendo doação, né? A Chica Chique fica ali na Dante La Ginestra. Isso. É uma loja de roupas, né, para Exato. mulheres. Sim. E Então, só que eu essas sei duas. são essas duas, né? Pode deixar lá ou o dinheiro Isso. ou o material. Isso. Tá. E que tipo de material? Eu trabalho com lã, né? E faço direto com a lã de tricô. Lã de tricô. As ferramentas você tem, as agulhas, né? Tudo Tem, isso você tem. tem. Tem sim. Meia fina para fazer fita, essas coisas também pode. Pode sim. Tá, aí tem que ser tudo novinho, né? Isso Porque tem pra que gente. lembrar, gente, que não é meia fina já usada, não, né? Porque isso vai para a cabeça das crianças, né? Então Exato. tem que pensar seriamente dessa forma, né? Para onde está indo isso? Então, no Facebook, se você quiser saber mais sobre essa campanha, é só digitar Casca de Cebola, que lá tem toda a movimentação do projeto, né? Tem toda a maneira, até mesmo como você participar e aproveitar. Faz um convite, Lucy, né? Você que aderiu à campanha, né? Como voluntária, isso é muito importante. Cada um fazendo a sua parte, como a gente estava falando. Faz um convite às mulheres que estão aí, que até tem jeito, né? Para ajudar a confeccionar e tudo mais. As pessoas que querem confeccionar, pode me procurar na Lavini Sonhos, ali na Monte Líbano, que eu tenho material, eu posso estar doando para vocês e a gente fazer uma equipe, né? Que é muito bom ajudar as pessoas que realmente precisam. Com certeza. Parabéns pela Muito sua obrigada. iniciativa, né? Parabéns pelo trabalho, pelo tempo que você está dedicando.
que eu tenho certeza que isso está fazendo muita criança feliz. E me fazendo bem também. E te fazendo bem, com certeza. Parabéns mais uma vez e até a próxima, viu? E você aí de casa, nós já vamos para a cozinha, viu? Vamos para a cozinha fazer uma delícia que eu fiz no programa atual. É um bolo bem saboroso, um bolo salgado, que é muito fácil de fazer. E se eu fiz aqui, né, você faz em casa também de uma maneira fácil e precisa. E lembrando que sempre as nossas receitas estão nos sites, tanto da TV Zoom, né, tvzoom.com.br/todamanhã, e no nosso site também do programa atual, que é atual.tv.br. Então, vamos acompanhar essa receita juntinho comigo? Então, anote aí. E nós vamos fazer um bolo salgado muito saboroso e muito fácil. Vamos lá? Massa recheio. Nós vamos usar no recheio a calabresa defumada, porque aí a gente não precisa fritar antes, azeitona e queijo coalho. Vai dar um sabor, assim, muito gostoso. A massa é super fácil também de fazer. Vamos começar por ela. Olha só. Nós precisamos de azeite, quantidade que nós pedimos na receita, um ovo, eu vou abrir aqui um espaço para você conseguir mostrar as nossas delícias. Assim melhorou, Pablo? Vamos lá. Vamos bater aqui primeiro o ovo com o azeite. Batidinho. Vamos acrescentar um pouco de iogurte a essa massa, que vai dar assim um toque azedinho e vai ficar muito saboroso. Misture bem. Com a ajuda de um fouet fica mais fácil. E aí a gente pode começar a misturar os ingredientes, como o sal. Aqui, um toquezinho de açúcar para equilibrar a massa. Misturar o fermento com a farinha. Você já pode fazer isso também usando a farinha de trigo com fermento. Não tem problema nenhum. Então, ó, essa aqui a gente mistura sempre em duas vezes. Ou três, dependendo da quantidade, né, que você está fazendo. Agora eu botei a farinha, vamos colocar o leite para terminar de colocar a farinha. Sempre fazendo dessa forma, na verdade você mistura, né, todos os ingredientes, mas não tudo de uma vez. Seguindo assim uma sequência, é mais fácil de você ter uma massa mais saborosa e uma massa que vai crescer, vai ficar mais bonita. E aí nós colocamos, ó, o restante da farinha de trigo. Sempre peneirada, para que ela fique mais oxigenada, mais aerada e dá certo. Pronto, nossa massa já está pronta. Vamos reservar aqui ao lado um pouco. Agora vamos fazer o recheio. O que você vai precisar para esse recheio? Cebola, quantidade que nós pedimos na receita, cebolinha e salsinha picadas, aí a gente dá aquela azeitada, descer aqui só um pouquinho, tá até sem o bico, vamos dar aqui essa azeitada com um pouquinho de sal, Divina. De sal para ficar no ponto que a gente precisa. Ah, a massa tem que levar sal, né? Você lembra que eu coloquei, não se esqueça. Agora, o queijo coalho, que você vai ralar num ralador mais grosso, as azeitonas picadas, sem caroço, não se esqueça. Nunca sirva azeitona com caroço, porque crianças podem, né, para evitar acidente. Não só crianças, mas qualquer um, né? Pode até quebrar um dente. Então, não é ideal. Aqui, a calabresa. Se você não usar a calabresa defumada, é importante que você dê uma fritada nela antes. E
E aqui, por último, um pouquinho de cream cheese, ou você pode também colocar requeijão de corte, aí usar, né, o ingrediente que gosta mais. É o que vai dar uma cremosidade a esse recheio. Então, misturando tudo, vamos montar a nossa torta. Deixa eu misturar aqui um pouquinho mais esse cream cheese. Pronto. A montagem também é super fácil. Para ficar bonito embaixo, eu vou colocar uns pedacinhos assim de... Na câmera de cima vai dar para ver melhor. Uns pedacinhos da calabresa. Ó, a gente coloca de um jeito para ficar bem bonito. Aí você pode fazer, né, do jeito que agrada mais. Para caber mais, vamos juntar todas. Para ficar bem, bem legal. Todas numa mesma direção, para ficar bonitinho depois na hora de você desenformar. Pronto. Vamos colocar o queijo coalho. Aí o queijo coalho, a gente coloca assim, aqui nas laterais. Por que no fundo, né? Porque na hora de desenformar, a gente vai ter o efeito contrário. Todo aqui na lateral. E vamos colocar a primeira camada de massa. Colocar um pouquinho de massa. Ah, eu quero uma concha. Ó. Ela fica uma massa fácil de trabalhar, não tem realmente nenhum tipo de complicação. Espalhe. Ela fica bem recheada, essa torta. Vamos colocar o recheio e mais a massa por cima, ó. Todo o recheio, lembrando que aqui tá com cream cheese para ficar cremoso. Um passe de mágica só para eu terminar com a massa por cima. Poxa, você me deu três recheio e massa por cima, forno 180 graus por aproximadamente 25 minutos, né, Divina? Como essa massa é bem fininha, vai assar muito rápido. Então, daqui a pouco a gente volta mostrando o resultado. Não perca. Bom, então, agora é só aproveitar e colocar em prática em casa. Se você perdeu alguma, né, algum ingrediente, o modo de preparo, está bem explicadinho, né? É só você entrar nos nossos sites. tvzoom.com.br/todamanhã ou www.atual.tv.br e aproveitar tudo isso em sua casa também. E o que você pode aproveitar em casa é abastecer a despensa no supermercado Santos Reis, que faz toda a diferença, sabe por quê? O preço é bem especial. Vamos conferir? Há 20 anos em Conselheiro Paulino, Santos Reis é um supermercado amplo com açougue, padaria, lanchonete e hortifruti. Aqui o ambiente é climatizado pensando em você, cliente Santos Reis. O Santos Reis é um supermercado pra lá de completo. Ele possui açougue com açougueiros especializados e carnes de primeiríssima qualidade. Padaria com fabricação própria, lanchonete e hortifruti onde encontramos frutas e legumes que pegamos sem a necessidade de escolher, pois todos os produtos têm a qualidade Santos Reis. Aqui a gente se sente em casa, porque o atendimento é maravilhoso. Corre pra cá, não perde tempo. Anota o endereço. Rua Sebastião Pereira da Silva, número 25, em Conselheiro Paulino. Então agora vamos às promoções de hoje. O que temos, mostra aí, porque tem preço bom. Tem batata palha Santos Reis, 80 gramas, por R$ 1,89. Batata palha Santos Reis, R$ 1,89. Tem café tradicional Bom Jardinense, meio quilo, por R$ 4,95. Café tradicional Bom Jardinense, R$ 4,95. Coxão mole ou patinho bovino, R$ 15,75 o quilo.
Colchão mole ou patinho bovino, R$ 15,75 o quilo. Tem doce de leite Frimeza tradicional, embalagem com 400 gramas, por R$ 2,99. Doce de leite Frimeza, R$ 2,99. E tem leite LG, embalagem de 1 litro, por R$ 2,49. Leite LG, R$ 2,49. Só passar no supermercado Santos Reis, fazer as suas compras e aproveitar. Tanta oferta, tanta coisa boa e tudo em um só lugar. Lembrando que o Santos Reis tem estacionamento próprio e ainda tem cartão de crédito, que dá 40 dias para você começar a pagar suas compras. Aproveite, passe agora mesmo no supermercado Santos Reis e aproveite tudo isso. O supermercado Santos Reis fica na rua Sebastião Pereira da Silva, número 25, em Conselheiro Paulino. Um breve intervalo, a gente volta já já. E lembrando, tem tarô com Robson Freiman aqui no nosso Toda Manhã. 2519-2003, telefone está no gancho, é só você ligar, falar o seu nome, a sua idade, o bairro de onde está falando e fazer uma pergunta bem específica para o tarô de Robson Freiman aqui no programa. Então não perca, 2519-2003, daqui a pouquinho a gente está de volta. Você já conhece o supermercado Santos Reis? Um supermercado completo onde você encontra tudo o que precisa. Lanchonete, padaria, hortifruti, açougue e tudo para seu churrasco. Faça nosso cartão e pague em até 40 dias. Supermercado Santos Reis, Rua Sebastião Pereira da Silva, 25, bem no coração de Conselheiro Paulino. Rapaz, lembra daquela casa que era o meu sonho? Mas é claro que lembra, você estava feliz demais quando comprou. Pois é, o sonho virou pesadelo. Tô tentando resolver, mas tem um problema atrás do outro. Contas de luz atrasadas, água cortada. E IPTU então? Nem te falo. É, João, é ruim quando deixo as contas para você pagar, não é verdade? E a prefeitura de Nova Friburgo está passando uma situação bem parecida, pagando dívidas de governos anteriores. Foram renegociados 60 milhões com INSS e 10 milhões com FGTS. Mais de 27 milhões de reais saíram dos cofres públicos para pagamentos de dívidas, além de milhões em contratos irregulares, como o caso da Nitcorp. E o pior, os servidores estavam há anos sem um aumento real de salários. Mas com muito trabalho e esforço, a Prefeitura de Nova Friburgo vem vencendo o desafio. Prefeitura de Nova Friburgo. Responsabilidade com dinheiro público. Festival da Construção Vermar. Tudo em até 12 vezes. Tem cimento, argamassa, tijolo e vergalhão. Tinta, telha, madeira e sifão. Na Vermar tem tubos, ralos, dobradiças. Tem tudo para construção. Com preço, prazo e entrega rapidinha. É só chegar e conversar. Festival da Construção é na Vermar. Tranquilidade, esse é o plano. Ser cliente da maior cooperativa médica do mundo. Contar com a maior rede credenciada de especialistas e serviços médicos faz parte do plano. Ter uma frota de UTIs móveis, um centro de oncologia e um hospital moderno para cuidar de mim, da minha família ou colaborador é parte deste plano. A vida exige de você um plano que é seguir sempre em frente e ter o melhor serviço de saúde sempre ao seu lado. Unimed Nova Friburgo, esse é o plano. Nas transformações da adolescência, é fundamental que nossos maiores tesouros naveguem em águas seguras. Uma escola de excelência, nem grande demais que se perca o caminho, nem tão pequena que sufoque a criatividade. Centro Educacional Monerá, da mais tenra idade ao ensino fundamental. Uma história de amor pela educação. Pode espalhar aos quatro cantos. Friburgo tem um novo restaurante. Aqui se come com os olhos, com a mente, o aroma e o paladar. Dos quatro cantos do mundo, trouxemos receitas, técnicas e conceitos. E escolhemos o melhor lugar do mundo, o Nova Friburgo Country Club, para nos abrigar. Se você não é sócio, não há problema. O restaurante é para todos. Pode espalhar aos quatro cantos.
a Escola Superior de Gastronomia da Universidade Cândido Mendes divide tudo o que aprendeu com você. Quatro Cantos Restaurante, onde os sabores do Oriente e Ocidente se encontram. Nova Friburgo acaba de ganhar a maior e mais bem equipada loja com produtos gourmet para o seu dia a dia e também linhas industriais para quem trabalha no setor alimentício. Mais praticidade para o seu negócio. Aqui tem a maior variedade de corantes e essências, embalagens diversificadas, ingredientes para confeitaria, cozinha, padaria e festas. Uma completa linha de utensílios profissionais e oficinas de culinária. Nova Mix Food Service, a sua cozinha ainda mais especial. Bom, e nós voltamos assim com uma dica para lá de especial, viu? Porque acabou de atingir as 5 mil curtidas no Facebook na nossa página da TV Zoom. Olha só que legal, que coisa boa. A TV Zoom tá, a nossa página, né, tá há pouco tempo no ar e já chegou aí às 5 mil curtidas. Muito obrigada pela sua curtida hoje e sempre. Aliás, você curte a gente no Facebook, curte a gente no aplicativo e aqui ao vivo direto da nossa telinha da TV Zoom. Lembrando que a página do Face é só, né, TV Zoom, que lá a gente tem as informações de todos os nossos programas, dos horários, tudo que você precisa. Então, no Facebook, a TV Zoom também está juntinho com você. E muito obrigada aí por essas 5 mil curtidas. Se você faz parte, seja bem-vindo sempre. E continue curtindo, viu? Convide os amigos, a família, porque a gente está lá também à sua disposição. E quem está à disposição hoje aqui no nosso Toda Manhã é Robson Freeman com o seu tarô. Bom dia! Bom dia! Um bom dia especial a todos os friburquenses aí, do pessoal que está ligando, né? E a gente estava com saudade desse momento. Verdade, né? Um tempão que você não vem, né? É verdade. Está dormindo pouco, menos uma hora? Não, porque... Você está satisfeito? Não dá? Eu fiz a lição direitinho, eu cheguei mais cedo, falei assim, não, vou antecipar, né, o meu sono. E acordei bem disposto. Eu acho que isso daí a gente vai se adaptando, conforme sim, você falou, sim, né? Daqui a pouco é tá normal. E é bom porque a gente pode chegar um pouco mais cedo em casa, né? É verdade. Curtir um pouco mais a casa, né? E o ambiente da gente, isso aí é muito importante. Eu espero que faça realmente a economia necessária. A gente está precisando. Né? Nós estamos precisando. E foi o que você alertou, né? Esses incêndios, essas queimas que está havendo. Pô, gente, vamos olhar direitinho o lixo aí, sabe? Vamos tomar uma consciência da natureza. O fumante até, né? Pô, isso. Respeite, não essa joga o cigarro pinga, na janela. Né? É. De cigarro, isso também é um problema sério. Entendeu? Então vamos lá, a natureza está gritando. Nós, aqui em Friburgo nós temos lugares lindos de cachoeiras, né? Cascatas. Está tudo seco. Eu procurei cachoeira, eu trouxe um grupo do Rio. Ah, não, vamos fazer buscar uma energia. Foi difícil encontrar, entendeu? Porque está... Não estamos tendo. E as pessoas ficaram tão decepcionadas. O Rio, puxa... Se aqui não tem, né? Imagina, sabe? Imagine no Rio de Janeiro. É muito triste. Complicado. Então, e tem mais, né? A gente poupando energia, a gente poupa água também. Né? Vamos lembrar disso. A energia está cara. A gente só lembra quando afeta o nosso bolso, né? É o bolso. Então, aproveita que está afetando o seu bolso... Apague as luzes que são desnecessárias, desligue aparelhos que são desnecessários, né, que fiquem ligados 24 horas. E lembrando que você está poupando energia, você está poupando água também. É verdade. E poupe, além disso, poupe água também. É poupe verdade. Tudo que você puder. Porque a crise está aí. Está difícil, não está fácil para ninguém. Então vamos aqui às perguntas de hoje. Vamos lá. Vamos lá. Leonina, bom dia, 36 anos, mora em Tiradentes, Amparo. Quer saber sobre a vida amorosa. Bom dia, pessoal de Amparo. Isso. Acho bacana que Amparo está sempre com alguém participando, verdade, né? Bom, vamos lá, olha. Momento tenso para você. Necessidade de verificar situações. Você, nesse sentido, seu amoroso tem caminho de felicidade. Mas há uma necessidade de diálogo, de conversa, tá?
Mas é um momento passageiro, mas tem que avaliar o relacionamento aí, tá? Sueli, bom dia, 56 anos, mora em Muri. Se o serviço que ela está, se ela vai permanecer? Sueli, bom dia para ti. Mostra a sua carta que você não está muito realmente satisfeita nesse serviço, mas há uma adaptação ainda, tem um período. Procure se adaptar um pouco mais, procure se entrosar um pouco mais, que tem caminho à frente, tá? Sol, bom dia, 57 anos, mora em Olaria. Quer saber sobre a vida amorosa. Vamos lá. Sol, bom dia. Uma necessidade de julgamento, de você verificar. É a pessoa realmente que você ama, que você está entrosada, entendeu? Te ajuda, te dá caminho. Procure avaliar um pouquinho mais, tá? Veja o que está faltando. O que estiver faltando, busque conversar e centralizar mais esse sentimento. Há 37 anos, bom dia, mora em Olaria. Quer saber sobre a semana. Bom dia. Há uma necessidade de você tomar certos cuidados, tá? Evitar gastos e desperdícios. Procure você, como líder, como orientador, atuar de uma maneira diferente. Aí tudo vai ser realizado. Maria, bom dia. 52 anos, mora em Olaria. Quer saber sobre a sua vida em geral. Você gosta de Maria, né? Ah, adoro falar isso. Você teria uma filha chamada Maria? Ah, teria. Então, ainda mais que eu tenho um filho chamado João. Ah, ia João ser João e Maria. Então, olha, Maria, o sol brilhando com isso. Tá você, tá? A carta universal, quer dizer, uma coisa boa para acontecer a ti, tá? Além disso, algo que você está aguardando poderá acontecer. E algo bom. Vilma, bom dia, 65 anos, mora no Perecê, quer também saber sobre a vida em geral. Vilma, bom dia. Veja bem, você tem a chave e a necessidade de fazer alterações, mudanças essenciais sobre o teu caminho, tá? Jogue fora o que você sente incomodada, tá? E parta para a vida, viver. Tá? Busca viver intensamente mais a sua vida, tá bom? Luiz Carlos, bom dia, 72 anos, mora no centro. Diz que vai viajar essa semana, se vai dar tudo certo. Bom, veja bem. Seu coração está pedindo realmente para você viajar? Você está empolgado? Se você estiver empolgado, você vá. Mas se você, no seu interior, estiver dizendo assim, bom, eu não estou numa fase boa para viajar, respeite isso, tá? Porque mostra um certo corte, uma certa insatisfação, algo que você realmente não está com muita vontade. Tem algo dizendo que é para você aguardar um pouquinho mais. Mas você verifique, tá? Realmente o teu interior. MT, bom dia, 45 anos, mora na Ponte da Saudade. Se a facção que ela está, vai continuar. Ela ou ele, não sei. Bom, é através dessa facção que vem dinheiro, vem caminhos, né? Quer dizer, mostra tendência, mas precisa observar um pouco mais o jeito, a maneira, como está sendo feito isso daí. Elaborar e conversar, porque senão realmente haverá um negativismo, tá? Porque vem a carta negativa e positiva. Então, você tem que buscar, por exemplo, se
Houve um acordo, é incomum esse acordo, se esse acordo está valendo a pena, tá? Se esse dinheiro está chegando no tempo certo, né? Tudo isso você tem que analisar, porque mostra um lado negativo, tá? Tá certo. Nós vamos a um breve intervalo comercial, mas antes eu queria falar que o primeiro encontro do Orgulho Crespo, que aconteceu este final de semana na Praça Getúlio Vargas, foi um sucesso. Nós vamos mostrar fotos aqui em breve sobre o evento, viu? Deu muita gente, foi super legal, todo mundo participando das atividades. Só escutei coisas boas. Então, a equipe aí que programou esse evento só tem mesmo a se orgulhar desse grande feito. Vale a pena a gente estar sempre investindo em projetos como esse. Parabéns aí a nosso amigo Léo Libani e toda a sua equipe, viu? Um breve intervalo, voltamos já já com o tarô de Robson Freeman aqui no nosso Toda Manhã. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. Natal é tempo de fraternidade, união e confraternização. Natal é tempo de sonhar. E no Friburgo Shopping, no Natal, você pode realizar seu sonho do carro novo. Aproveite! A cada R$ 80,00 em compras, você ganha um cupom para concorrer a um Toyota Etios novinho. Isso mesmo, um Toyota Etios. Venha ao Friburgo Shopping, faça suas compras e comece a sonhar. Natal é no Friburgo Shopping, o shopping do coração de Nova Friburgo. Internet 20 mega, mais telefone 200 minutos e antivírus profissional por apenas R$ 89,90, você só encontra aqui. Gigalink, internet, TV e telefone, tudo em um só lugar. Assine já, 3512-2000. Friburgo Time Express. Suas encomendas, assegurada com seriedade e transparência para sua tranquilidade. Você manda, nós entregamos. Você encomenda, a gente traz. Friburgo Time Express, com representantes em todo o Brasil. Fale com o Juca ou sua equipe. Friburgo Time Express, 40 anos no mercado de transporte. É por isso que afirmamos, quem sabe o que faz, faz melhor. Nogueira Plantas, 13 anos de experiência em decoração de jardins e interiores. O que você procura para dar aquele toque especial nos mais diversos ambientes? Ou simplesmente presentear quem ama. Venha nos visitar e leve um pouquinho da natureza para perto de você. Nogueira Plantas, Rua Dom João VI, Cônego, 2528-3030. O amor maior é um investimento de longo prazo. A gente pega uma sementinha e deposita nela todo carinho. Escolhe o melhor jardim para que ela cresça cercada de segurança, junto com outras sementes de amor. Cada uma cresce do seu jeito, mas os cuidados são os mesmos. E é na alegria de uma pontinha de sol que esse amor retorna em forma de sorriso. Pontinha de Sol, uma história de amor pela educação infantil. Pode espalhar aos quatro cantos. Friburgo tem um novo restaurante. Aqui se come com os olhos, com a mente, o aroma e o paladar. Dos quatro cantos do mundo, trouxemos receitas, técnicas e conceitos. E escolhemos o melhor lugar do mundo, o Nova Friburgo Country Club, para nos abrigar. Se você não é sócio, não há problema. O restaurante é para todos. Pode espalhar aos quatro cantos. A Escola Superior de Gastronomia da Universidade Cândido Mendes divide tudo o que aprendeu com você. Quatro Cantos Restaurante, onde os sabores do Oriente e Ocidente se encontram.
Nova Friburgo acaba de ganhar a maior e mais bem equipada loja com produtos gourmet para o seu dia a dia e também linhas industriais para quem trabalha no setor alimentício. Mais praticidade para o seu negócio. Aqui tem a maior variedade de corantes e essências, embalagens diversificadas, ingredientes para confeitaria, cozinha, padaria e festas. Uma completa linha de utensílios profissionais e oficinas de culinária. Nova Mix Food Service, a sua cozinha ainda mais especial. De volta com o nosso Toda Manhã e está na hora daquele recado para lá de especial da Unimed Nova Friburgo. Nós estamos no Outubro Rosa. Vai aí um recado muito especial para você. Agora, a Unimed Nova Friburgo quer falar com você, mulher. O Outubro Rosa é uma data criada para alertar para a importância de se debater o assunto câncer de mama. A Unimed Nova Friburgo tem um centro oncológico especializado, mas existem cuidados que podem prevenir e diagnosticar precocemente o câncer da mama. Quando detectado precocemente, as chances de cura alcançam 95%. Faça o autoexame, visite seu médico anualmente e realize os exames de rotina. Aproveite essa dica da Unimed Nova Friburgo e cuide ainda mais de sua saúde. Converse com seus familiares e amigas sobre o assunto. Vencer o preconceito e a desinformação são ações fundamentais para a sua saúde e de quem você ama. Viva o Outubro Rosa! Quem compartilha essa ideia espalha saúde e vida por nossa cidade. Unimed Nova Friburgo. Apoiar o Outubro Rosa. Esse é o plano. Agora, esse é o plano, né? Então vamos fazer a nossa parte. Atenção, meninas, né? Façam o autoexame. Lembrando que quando o câncer de mama é diagnosticado precocemente, existe 95% de chance de curá-lo. Então não vamos perder, né? Vamos fazer o autoexame, procurar o médico, fazer a mamografia, que é fundamental para as nossas vidas. E lembrando que a gente tem que fazer o exame ginecológico pelo menos anualmente. Então fica aí a dica da Unimed e a preocupação também da Unimed Nova Friburgo. Vamos lá, mais perguntas? Vamos. S, bom dia, 62 anos, mora no centro, quer saber a semana para a família. Bom, olha, uma semana com início um pouco assim difícil, mas o restante da semana vai ser uma semana bonita, vai acontecer algo de bom para a família, tá? Uma tendência assim muito boa, tá? RC, 64 anos, bom dia, mora no centro, quer saber sobre a sua vida em geral. Bom, olha, vida com movimento, ação, tá? É uma necessidade de você ponderar as coisas, analisar um pouquinho antes de você resolvê-las, tá? Além disso, o que que acontece? Tem novidades a entrar sobre o seu ciclo, o seu caminho aí. Tá muito bem. Luciana, minha xará, 56 anos, mora no centro, quer saber sobre a vida em geral. Luciana, bom dia para ti. Veja bem, você gosta de tomar frente às coisas. E realmente, se você não tomar frente, o que que acontece? Não se resolve as coisas. Então, essa tendência vai realmente mantê-la firme, só que é um momento que você vai passar assim, precisando um pouco mais de atenção para ti, você cobrando um pouco mais de carinho, sabe? Você cobrando que a pessoa ao teu lado te dê mais atenção. E você vai conseguir isso, tá? Marisa, bom dia. 45 anos, mora no centro. Quer saber sobre a vida amorosa. Marisa, bom dia. Tem a carta de felicidade para ti, tá? Mas
existem coisas a resolver. Essa situação que existe a resolver, você tem que pôr em prática e buscar logo resolver isso, tá? E você consegue. A L, bom dia, 64 anos, mora em Olaria. É a mãe que está perguntando para o filho, quer saber sobre a vida em geral do filho. Ela não mandou a idade do filho, né? Não, só dela. Tá. Veja bem. Fase negativa para o lado do seu filho, um período de que ele precisa agir, tá? Principalmente no lado de financeiro, ele nervoso, com problemas, mas ele consegue resolver esse lado, tá? Sagitariana, bom dia. 23 anos, mora no centro. Quer saber sobre a sua vida profissional. Bom dia. Veja bem, tem todo o caminho para você se adaptar e ir em frente, tá? Um período negativo, esse período sai logo, você consegue o seu equilíbrio aí, tá? Única coisa também no lado do sentimento que você precisa rever alguma coisa. Mas profissionalmente você com tendências de melhora. D, bom dia. 52 anos, mora no centro. Eu e minha filha estamos brigadas. Ela me questiona sobre meus erros. Não gosto disso e não quero mais olhar para ela. O que eu faço? Bom, primeiro, veja bem, existe algo que me incomoda, né? O não falar com a sua filha, né? Isso é algo que te prejudica. Porque, na realidade, você tem a tua concepção de vida, você acha que você é muito mais velha do que ela e que ela não pode optar pela tua vida. Então, uma necessidade de conversar, de buscar, porque existe um caminho de vidas passadas entre vocês duas. Então, há uma necessidade de sentar e buscar isso daí. Minha filha, olha, eu tenho o meu jeito, você tem o seu. Eu respeito o seu, você respeite o meu. E mamãe te ama e estamos juntos para o resto da vida. Isso tem que ser buscado, tá? O sentimento aflorar mais a emoção e a razão. B, 23 anos, bom dia, mora no centro, quer saber sobre a vida amorosa. 23 anos. Uhum. Bom, olha, puro fogo, pura adrenalina, tá? Sentimento a mil, quer dizer, relacionamentos podendo vir e ir, tá? Fase boa, fase de construção, mas uma necessidade de olhar à frente. Bom, surgiu situações, né? Cuidado, né? A sua saúde, ao teu envolvimento, existe aí uma necessidade de cuidar da saúde. Então, sabe, né? Surgiu o amor, beijou na boca, vamos usar a camisinha. A, bom dia, 23 anos, mora no centro, pergunta se vai ficar grávida. Qual a idade dela? 23. Olha, existe a necessidade aí, você consegue a gravidez, mas tem que passar por algum tratamento, tá? Tem alguma coisa aí dificultando, entendeu? Procure realmente o teu ginecologista aí, veja direitinho, tá? Se são compatíveis o sangue, alguma coisa aí, para poder ter uma gestação bonita, legal, tá? JN, bom dia, 62 anos, mora no centro. Se a mãe vai receber o dinheiro do Estado? Bom, esse dinheiro está para vir já há um bom tempo, né? E mostra a necessidade de você atuar um pouco mais em cima, buscar, porque esse dinheiro chega, mas chega com dificuldade, tá? Tem caminho para chegar, mas chega com dificuldade.
é 37 anos, mora no Cônigo, bom dia. Pergunta se vai realizar o grande sonho de ser mãe. Sim, a carta do sol brilhando com êxito, tá? Iemanjá abrindo o caminho, dando força, tem condições sim, tá? Agora vai precisar um pouquinho de uma orientação espiritual, tá? Porque precisa de um ajuste de energia. E Taurina, bom dia, 45 anos, mora no centro. Ela diz que o ex a chamou para viajar. Pergunta se deve. Olha só, primeira coisa, você adorou, de repente, ser chamada, você está em dúvida, vou ou não vou, será que ele continua a mesma coisa? Dá uma chance, seu coração está pedindo que dê uma chance, e durante essa viagem, coloque, poxa, eu quero isso, quero aquilo, mostre o que você quer, tá? Porque há caminho de vocês realizarem e concretizar o que deve ser concretizado, o amor. Ok. Mas antes do intervalo, nós vamos dar uma passadinha na Depil Free. Sabe por quê? Porque você está sem tempo, né? Aproveitando que hoje é segunda-feira, já começa a semana com o pé direito, de bem com a vida. E se dê de presente, né? Uma ida à Depil Free. Faça sua depilação, tudo que é necessário. E sempre tem novidades. Vamos conferir. Você que quer se livrar dos pelos, mas vive trabalhando e não tem muito tempo para marcar horário no salão? Então, aqui na Depil Free você não precisa marcar horário. Cris, como é que funciona? Olha, é muito simples. A cliente está passando, é naquele momento que tem aquela hora de almoço, aquele intervalinho dos seus afazeres. É só entrar no Instituto de Depilação e é atendida na hora. E a Depil Free é território só das mulheres ou não? Os homens também vêm? Nossa, cada dia que passa, mais homens têm frequentado. É bem comum mesmo. Não tem... Antigamente tinha esse tabu, né? Esse preconceito. Não há mais. Principalmente com as pessoas mais novas, entendeu? E hoje em dia já é moda mesmo, né? Você ter um abdômen, um peito, né, lisinho, isso. Então, tem sido cada vez mais comum. E é bem rápido o atendimento aqui. Quantas meninas que ficam para depilação? Olha, nós somos 18, né? 18 pessoas trabalhando na Depil Free. Então, é justamente isso que faz o serviço ser mais rápido, né? Por conta da quantidade de gente disponível para atender as clientes imediatamente. E a fotodepilação, tem alguma novidade? Sim, a gente adquiriu recentemente uma máquina da Static Line, né? Uma máquina de IPL, de fotodepilação. É uma máquina excelente, utilizada nos centros de estética de São Paulo, do Rio. Ela configura, tem como configurar, personalizar o tratamento de cada cliente, né? Isso traz um resultado muito, muito mais rápido para as clientes. Às vezes, na primeira, na segunda, terceira sessão, a cliente já está praticamente sem pelo, entendeu? Com pouquíssimo pelo, já sente um resultado muito grande. Elas têm ficado bastante satisfeitas. E diz para mim o endereço da Depil Free. Olha, é bem aqui no coração de Friburgo, né? Entre o Banco do Brasil e o Bradesco, tá? A gente tem o nosso site também, institutodepilação.com.br. Tá, e o nosso telefone é 2523-4514. Então é isso, gente. Não perde tempo e vem aqui para Depil Free. Então, nós vamos a um breve intervalo comercial. Na volta, a carta da semana, o livro das atitudes, do jeito que você gosta, viu? Daqui a pouco, depois do intervalo. Supermercado Santos Reis, atendimento diferenciado, maior comodidade com aquele precinho que você já conhece. Faça nosso cartão, ganhe desconto em suas compras e pague em até 40 dias. Participe do nosso programa de pontos. Comprou, ganhou. Acumule pontos para resgatar em Vale Compras. Supermercado Santos Reis, Rua Sebastião Pereira da Silva 25, bem no coração de Conselheiro Paulino. Eu fico só olhando esse cara aqui.
Ele fica com esse troço no ouvido, me investigando tudo. Fala assim pra mim, levanta o braço, prende o ar, agora baixa, levanta, solta o ar. É. Quer saber? Quando eu crescer, vou ser médico também e vou ajudar todo mundo. Uma homenagem ao Dia do Médico da Unimed Nova Friburgo. Cuidar de você, esse é o plano. Em 2015, por determinação da ANEEL, as distribuidoras de energia deixam de realizar a manutenção, reparos e extensão da iluminação pública de sua cidade. Se você encontrar lâmpadas apagadas à noite ou acesas de dia, entre em contato com a Prefeitura. A contribuição de iluminação pública, CIB, continua a ser arrecadada através das contas de energia e os valores repassados à Prefeitura para a execução dos serviços. A Energisa continuará responsável pelo fornecimento de energia e pronta a atender você. Pode espalhar aos quatro cantos. Friburgo tem um novo restaurante. Aqui se come com os olhos, com a mente, o aroma e o paladar. Dos quatro cantos do mundo, trouxemos receitas, técnicas e conceitos. E escolhemos o melhor lugar do mundo, o Nova Friburgo Country Club, para nos abrigar. Se você não é sócio, não há problema. O restaurante é para todos. Pode espalhar aos quatro cantos. A Escola Superior de Gastronomia da Universidade Cândido Mendes divide tudo o que aprendeu com você. Quatro Cantos Restaurante, onde os sabores do Oriente e Ocidente se encontram. Para baixar o aplicativo da TV Zoom, entre na Google Play se o seu dispositivo for Android ou na App Store se você estiver usando o iOS. No campo de busca, digite TV Zoom e ache o nosso ícone. Clique no botão para baixar e aguarde a instalação. Pronto! O seu aplicativo TV Zoom já está pronto para você usar. Abra o aplicativo e veja o ícone ao vivo. Clicando nele, você assiste a nossa programação em tempo real, em qualquer lugar, 24 horas por dia. No ícone Vídeos, você assiste matérias do Zoom TV Jornal e programas exibidos durante a semana. Em Notícias, você confere informações sobre o mundo, Brasil e Nova Friburgo. E no botão Envie, você pode nos enviar fotos e vídeos diretamente do seu celular ou tablet. Baixe agora e descubra muito mais opções no seu aplicativo TV Zoom. Nova Friburgo acaba de ganhar a maior e mais bem equipada loja com produtos gourmet para o seu dia a dia e também linhas industriais para quem trabalha no setor alimentício. Mais praticidade para o seu negócio. Aqui tem a maior variedade de corantes e essências, embalagens diversificadas, ingredientes para confeitaria, cozinha, padaria e festas. Uma completa linha de utensílios profissionais e oficinas de culinária. Nova Mix Food Service, a sua cozinha ainda mais especial. De volta com o nosso Toda Manhã e está na hora de tirar a carta da semana. Vamos lá? Eu tiro? Pensamento positivo para a semana ser boa. Não, é assim mesmo. É. Caraca, isso. Mas realmente é o que está acontecendo. Vamos tirar de novo? Não tem como. É o que está acontecendo. A necessidade de consciência, ação, tá? O que está acontecendo aqui na nossa região? As queimadas, seca. Então, você tem que tomar uma atitude, não pode ficar parado. Zelar por um ponto teu, tomar um certo cuidado. As águas de Iemanjá gritando, quer dizer, Oxum pedindo, né, clemência. Então, vamos fazer uma oração, vamos pedir, né, que venha essa água, que venha, sabe, que normalize, que pare, que cesse essas queimadas. É um grande momento de a gente ter fé e buscar isso, tá? Quando assumimos um verdadeiro compromisso, toda a energia que vem de níveis superiores da nossa consciência fica disponível para nos ajudar. É a atitude comprometida. A atitude comprometida é aquela que nos liberta da necessidade de fazer coisas por dever ou obrigação, porque passamos a confiar inteiramente no nosso potencial. Quando podemos assumir uma atitude comprometida, é porque já atingimos o ponto de maturidade
no qual já percebemos que sem vocação e doação, nenhum projeto poderá tomar corpo no plano físico. Quando alguém se compromete com a sua força interior ou um princípio único que move e vive por trás de tudo que existe, todos os anjos de Deus estão apostos para ajudar no que for necessário. Sugestões práticas para essa atitude comprometida. Decida aceitar as posições de liderança que a vida lhe oferece. Siga a orientação que vem da alma e seja líder de si mesmo. Comprometa-se com aquilo que lhe dá mais alegria fazer. Seja responsável pela presença da alegria na sua vida. Comprometa-se em terminar uma tarefa ou um projeto inacabado. Estabeleça um período de tempo e uma data final para a conclusão. E qual o compromisso mais importante da sua vida? Se você tem claro que compromisso é esse, todas as suas ações se tornarão claras e estarão fortalecidas por metas claras. Exatamente. Aí o recado da semana, comprometa-se. Não é isso? Isso mesmo. Vamos conferir só o resultado da receita de hoje. Olha só que delícia. É aquele bolo salgado, né, que nós fizemos no programa atual. Mostra aí pra gente. Ele é, olha que bonito que fica. Lindo, é. Né? Ele é de calabresa. Aí você pode colocar assim, azeitona, fica uma delícia. O ideal é que seja ingrediente seco para esse recheio, para dar certo, viu? Ó, de trás da orelha, como dizem os portugueses. É. Vamos sortear aqui quem vai ganhar essa semana uma consulta com o tarô de Robson Freima. Você tira. Vou tirar. Vamos ver quem vai ganhar. RC do Centro, que tem 64 anos e perguntou sobre a vida em geral. Está aqui o telefone, mas como que deve fazer? Bom, olha, é só procurar na Alberto Brown, em frente à prefeitura ali, né, na Galeria dos Arcos, no número 230, loja 7. O telefone lá é 2523-9244. Estamos lá no aguardo. Um beijo a todo mundo aí e até a próxima semana, né? Isso mesmo. Se Deus quiser, sem queimada, né? Ah, é verdade. Né? E a gente nos comprometer com a nossa vida, né? Isso com a, aí. Com a natureza. Verdade. Para você, um ótimo início de semana. Acostume-se com o horário de verão, que ele chegou para ficar até o dia 21 de fevereiro de 2016. Então, vamos encará-lo de frente. E daqui a pouquinho tem muito mais aqui no nosso, na nossa TV Zoom, na nossa programação. E você nos acompanha também pelo aplicativo da TV Zoom através do site. É só baixar tvzoom.com.br, baixa o aplicativo e acompanha de onde você estiver, viu? Um grande beijo, até amanhã. Toda manhã, oferecimento Nova Mix Food Service, a sua cozinha ainda mais especial. Unimed Nova Friburgo, apoiar o Outubro Rosa, esse é o plano. Sistal, tecnologia em segurança, monitoramento 24 horas de câmeras e alarmes. E Supermercado Santos Reis, bom preço, conforto e qualidade perto de você.